Há coisas que preferimos esquecer. Há momentos que não gostaríamos de ter vivido. Momentos nos quais poderiam vir a nos prejudicar. Quem me dera poder voltar atrás para fazer tudo ao contrário, não tomar aqueles drinks. Portanto, perdoe-me por todo o mal que te causei. 23 de julho do ano 2000. Achei que aquele fosse o meu último. Eu posso, amiga? Falaste como é que és agora? Ah, não, deixe-me. Isso é um sequestro, Tony. Você está doente.